Bom dia a todos que estão nos assistindo ao Mojiplay. Bom dia, Cris. Mais uma garota maravilhosa. Vamos fazer a make para dar dicas, né, de como maquiar o seu filho para ir numa festinha, num casamento. Eu vou usar tonalidades azuis. Então vamos lá. Fecha o olhinho. Agora eu vou colocar uma tonalidade um pouquinho mais escura, também em tons de azul. E uma mais escura ainda. Geralmente eu uso três tonalidades, só para fazer o detalhezinho aqui. Pra também não escurecer tanto, porque é uma criança e a gente não pode carregar tanto na maquiagem. E agora, vou utilizar o iluminador aqui na parte de cima, fecha o olhinho. Um pouquinho mais pra cá. Agora a pergunta que não quer calar, Alice. Você quer um delineado? Uhum. Quer? Quero. Então vamos fazer um delineado. Bem bonito, hein? Fecha o olhinho, não pode abrir, tá? Tá. Vamos fazer um delineado bem fininho, só na pontinha, pra fazer um charme. Agora vou fazer o blush. Agora pode abrir o olho. Vamos fazer o blush. Agora vamos passar mais um blush. Mais um, hein? Olha pra cima. Pra ficar bem delicado. Ai, que linda que tá essa menina. Aqui. Olha pra cá. Vai passar batom? Uhum. Vamos passar um batom. Que cor? Vou passar esse aqui, ó, que combina com a sua maquiagem, tá? Último. Olha pra cima. Thank you.
Olha pra cá. Não, não, olha pra câmera. Olha pra câmera.